União Soviética. A gente está se distanciando. A gente está perdendo a vantagem. Avião espião hostil estabelecido acima. Granada de fragmentação. Avião espião hostil estabelecido acima. Derrubado. Hostil estabelecido acima. Solicitando avião contra espião acima. Lançando concussão. Vários aviões espiões inimigos acima. Torreta sentinela hostil ativa.
cidade. Aparentemente, EMA. Atenção! Na pausa, a caminho! Na área. Vocês são melhores que isso. Garra! Avião espião hostil estabelecido acima. Chegando. Peguei. Vários aviões e espiões detectados. Não dá, vai, Tizia. A gente já tá quase sem tempo.
Mata-mata em equipe. Pronto, BMD. Hora de focar nos alvos. Granada de concussão se distanciou. Virou pó. Já era. Regareta! Avião espião inimigo chegando. Isso não tá funcionando. A gente tá atrás. Estou
Taco, quero um avião espião acima. Avião espião inimigo chegando. Vários aviões espiões inimigos acima. Ajuda na espera. Napalm inimigo a caminho. Torreta sentinela ativa. Thank you.
Atirador de helicóptero hostil! Hostil abatido. O tempo tá acabando. Pacote de ajuda hostil a caminho. Mostra pra eles como a CIA negocia. A gente tá atrás. A gente tá na liderança. Avião espião hostil estabelecido acima. A gente está perdendo essa luta. A gente
está se distanciando. Avião espião inimigo chegando. Alô? Oi, pode vir? Tá, deixa eu só terminar essa partida. Eu acho que o caminhão não tá mais ali porque eu não tô mais ouvindo o barulho. Tá, tô esperando. Tá bom, te amo, tá? Tchau. Até. Avião espião hostil estabelecido acima. Oh, putz, aquela ali era pra ter matado os dois. Inimigo MEA. Comunicação inimiga removida. Avião espião no aguardo. Vai. Pode te ajudar inimigo acima. A vitória tá próxima. Ameaça derrubada. Avião espião inimigo chegando.
gente gosta. Tá com todos os objetivos alcançados. Um abatido. Operando o BG. Comunicação offline. Fazer o de liberar essa mulherzinha aí, ó. Porte nova. Nossa, satélite é delicinha. Mandar aqui um bom dia também, ó. Bom dia. Será que vai ficar desse funcionando não? Quero mostrar os amiguinhos. Tá indo pra daí, é louca demais. Mata-mata em equipe. Aí. Eliminem todos os inimigos do povo. Fica no chão. Tá que vai para os lados, né? Engraçado. A gente pegou a liderança. Cadê? É, tá onde? Olha esse cara aqui, né? O negócio? Ah, não botei ainda. Pô. Não, aqui. Tirador avistado. Avião espião hostil estabelecido acima. Granada de concussão lançada. Bom efeito. Disponível para mobilização. A gente está se distanciando. Avião espião inimigo chegando. Granada.
Olha a granada! Granada de concussão lançada. Avião espião hostil estabelecido acima. Nossa, tem muito cara pela direita. Lançando concussão. Ah, caraca. Avião espião inimigo chegando. Munição mesmo. Olha a granada. Torreta sentinela inimiga detectada na sua AO. Várias torretas. Avião espião inimigo chegando. Avião espião hostil estabelecido acima. A gente tá atrás. Localizei sistema Trove. Olha a granada.
deixando eles roubarem a nossa vitória. Lançamento de míssil cruzador inimigo. Derruba aquele míssil cruzador! Caraca, o míssil já tinha vindo e... Nossa senhora, que zoada. Não tem mais jeito de virar. Vamos recuar. Contato eliminado. Agora esse mapa é muito bom. Hiper lento, tiro com ela agora, cara, só vi. Mata-mata em equipe. Eliminem todas as ameaças. Lançando concussão. Lançando concussão. A gente se distanciou. Lançando concussão. Inimigo chegando. Nossa.
hostil estabelecido assim. Ai, só na cara. De ajuda hostil a caminho. Lançando concussão.
espião inimigo chegando. Vários aviões espiões inimigos acima. Derruba aquele míssil cruzador. Olha a granada! Tenentes, eu esperava mais. Tacom, a gente tem que abortar a missão. Meu time é muito ruim.